Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a origem de Oliver Queen, o super-herói Arqueiro Verde. O Arqueiro Verde surgiu pela primeira vez na revista More Fun Comics, número 73, mas sua história de origem só foi contada na revista Adventure Comics, número 256. Oliver Queen era um jovem milionário que um dia acabou caindo de um navio durante uma viagem. Sozinho no oceano, ele acabou avistando uma pequena ilha, onde decidiu esperar pelo seu resgate. Isolada do mundo, Oliver buscou abrigo em uma caverna e começou a desenvolver um arco para poder caçar, e começou a praticar todos os dias a ponto de possuir uma pontaria impecável. Além disso, Oliver também começou a desenvolver melhorias para suas flechas, criando a flecha corda, que o ajudaria a pescar e conseguir seu alimento, e a flecha perfuradora, que ele usava para pegar cocos em árvores. Se adaptando cada vez mais ao ambiente selvagem, o nosso personagem criou um traje verde para conseguir se camuflar melhor na selva, e assim conseguir caçar, desenvolvendo assim as suas habilidades furtivas. Um dia, Oliver avistou um navio comercial que estava passando próximo à ilha. Destinado a deixar de ser um náufrago, Oliver nada até o barco, e quando chega nele, descobre que ele havia sido tomado por um grupo de piratas. Ele decide salvar a tripulação do navio, e utilizando um pouco de graxa, Oliver desenvolve uma espécie de máscara. Utilizando seu arco e flecha, Oliver consegue derrotá-los, e decide utilizar suas habilidades como arqueiro para se tornar um super-herói, chamado o Arqueiro Verde. Retornando à cidade de Star City, Oliver decidiu começar a atuar nas ruas como vigilante, utilizando novos apetrechos como flecha móvel e novos tipos de flechas, como a flecha luva de boxe e a flecha bomba nuclear. Atuando como vigilante, Oliver acabou conhecendo o sobrinho do super-herói de Metrópolis, Guardião, chamado Roy Harper. Impressionado pelas habilidades do jovem com arco, Oliver o convida para ser seu parceiro na luta contra o crime, e ele aceita, se tornando o super-herói Ricardito, conforme mostrado em Adventure Comics número 209. Como Arqueiro Verde, Oliver enfrentava alguns criminosos de sua cidade, e suas habilidades impressionaram a Liga da Justiça, que convidou o herói a se tornar um membro oficial da equipe, conforme mostrado em Justice League of America número 4. Na equipe, Oliver conheceu a Canário Negro, por quem se apaixonou, e decidiu engatar um romance, conforme mostrado em Justice League of America número 75, além de conhecer o Lanterna Verde, que se tornaria o seu grande parceiro, estrelando até mesmo algumas aventuras ao lado do policial intergaláctico. Aparecendo em diversas mídias, o Arqueiro Verde está presente no jogo Injustice 2, no desenho Liga da Justiça Sem Limites. Mas onde é que eu estou? Está entre amigos. E na série de TV Arrow. Eu já fiz um vídeo sobre as flechas mais bizarras do Arqueiro Verde, além de ter feito uma versão estendida dessa história de origem que você está conferindo aqui agora. E você pode acessá-los clicando no vídeo que está aparecendo na sua tela. Para mais vídeos, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje.